Introdução aí sobre Matheus Leonardi, A gente vai conversar um pouquinho hoje sobre MongoDB, né? Que mais sobre modelagem NoSQL, que é sobre não ser apenas relacional. Então, quando as pessoas às vezes falam sobre NoSQL, tem a, a a incorreta percepção que você só fala sobre dados não relacionais e afins. E a gente hoje vai tentar entender que não é só sobre isso é um pouco além né é não apenas relacional então de vez em quando você vai relacionar e não tem nenhum problema nisso então aqui uma pequena descrição minha e meu linkedin é mais para frente vai ter de novo QR Code com mais alguns outros que record legais então fiquem à vontade para é, tirar então antes apresentar os dois apecas que também são duas pequenas startups porque no fim das contas gasta muito dinheiro e demora para ver o retorno e aí a gente vai descobrir só depois de muito tempo se você fez certo e se vai dar retorno mesmo. É, então é uma, é uma startup de altíssimo risco. É, minha esposa é Jéssica Zanelato. Então eu estou mais para o senhor Jessica Zanelato, porque na comunidade PHP, de podcasts e tal, ela é bem mais conhecida. Na verdade, ela é bem conhecida ou não. E a gente gosta de fazer coisas. E também sou criador de galinhas. Há quem diga que não existe tratamento nessa foto. É, eu mandei isso aqui para uma amiga e barra colega de trabalho e aí foi aparecendo no canal Randall do Slack da empresa. E aí os designers trabalharam, né? fizeram o dever de casa. É isso. isso. É, tem quem diga que não vê nenhuma alteração ali. Talvez. Curiosidade, isso aqui é uma galinha Brahma. Né? Galinha tem várias raças também, é igual deve Back, Front e tal. Depois, se vocês quiserem, lá no meu LinkedIn tem uma... É isso aí é atrás de casa. Eu moro no meio, meio afastadinho assim da cidade. Eu gosto do mato. É, um bichinho do mato. Assim, eu venho para cidade grande, fico todo apavorado. E Parece galinha. Mas depois vocês dão uma olhada lá no LinkedIn, Tem um vídeo que eu comparo código com galinha. É, uns devaneios de quinta-feira à noite, né? Você não tem nada para fazer. Então a gente vai falar um pouquinho sobre o contexto, né, da, da do case aqui que eu vou trazer. Então temos 30 minutos. Então vou tentar ser claro e direto. Então, provavelmente eu vou ficar deixando vários gaps ali, vários buracos, sintam-se livres para me chamar aqui no pessoal, no LinkedIn, etc, para pegar maiores detalhes. Então, o nosso cenário é da Hero Spark, lá da minha empresa, a gente basicamente é o campo do produtor digital, o melhor resumo que tem para Hero Spark é esse. A gente tem uma plataforma completa de empreendedorismo digital. O Ifo produto é, facilidade, agilidade e rapidez para você lançar o seu produto com o seu conhecimento e faturar com o seu conhecimento e a gente manda real sobre o mercado digital então nada de ganhar sem trabalhar nada de que a vida é fácil, existe um processo existe uma um, um trajetória que você precisa seguir é, para atingir o sucesso assim como em qualquer carreira né? nada de vida fácil durante a apresentação, eu vou fazendo aqui a apresentação é, vou anotando as perguntas eu vou tentar deixar um tempinho no final para as perguntas então vamos lá então o foco aqui é compartilhar os resultados que tivemos na Hero Spark, como tivemos, garantindo que a estratégia de engenharia esteja alinhada e seja capaz de viabilizar o negócio. Então a gente, quando vai falar sobre engenharia de software, na minha percepção é sobre isso, né? sobre você viabilizar um negócio. Não adianta nada você desenhar uma solução linda e maravilhosa que não atende o negócio, que não resolve o problema. Né, você vai descobrir que você investiu um monte de tempo, um monte de dinheiro, né, porque no fim das contas, engenharia de software é dinheiro também, para nada. Então, é sobre a gente entender também, encontrar formas é, cada vez mais viáveis, rápidas e baratas, né, performáticas para chegar do outro lado e atender o negócio. Então, o foco é sempre esse quando a gente fala sobre engenharia. Não importa do que, que você gosta, daquilo que é a sua preferência, é sobre fatos e resultados. Na nossa agenda aqui hoje a gente vai falar um pouquinho sobre pacificação de termos, né? então uma comparação entre relacional e não-relacional, basicamente sobre Mongo aqui que é para facilitar o processo, estratégia de acesso a dados, casos de uso que a gente usou, né, a metodologia que a gente segue para trabalhar com é, modelagem não-relacional, é, um use case e categories, né, quais são as categorias que a gente mais aplica quando a gente vai trabalhar com modelagem não-relacional, quais são os patterns. É, o antes e o depois é, de como fica uma, uma modelagem não relacional e alguns poucos extras ali para vocês, é, quem que desejar, seguir adiante e se aprofundar no tema e tudo mais. Se alguém puder me dar um. Ah, não, não precisa, tem um relógio enorme lá atrás. Maravilhoso, obrigado. Então, pacificando termos, database em bancos de dados relacionais, também são databases em Mongo Olha só, esse está difícil. Tables a gente chama de collections, existe uma razão técnica para isso, mas basicamente quando eu falar collections, então podem entender como tabelas, e está tudo bem, a gente segue assim. Rows, a gente, ou tuplas, né? Anos 80, anos 90 aqui, falando sobre tuplas, hein? Meu Deus, uma viagem no túnel do tempo. A gente fala sobre documents, basicamente Bison, né? Bison nada mais é do que um binary JSON, né? então é como ele armazena os dados em formato Bison. E columns no relacional a gente chama de fields. E a gente vai entender um pouquinho mais lá para o final o que, que são os fields. Estratégia de acesso a dados. Isso aqui é muito importante é para a gente entender a base da MongoDB, entender a melhor maneira de consumir MongoDB. MongoDB ela foi construída pensando em volume de dados gigantes. E quando eu falo em um volume de dados gigantes, é gigantes mesmo. E não precisa ser somente logs a gente vai ver que não é só sobre log, ela também pode ser muito performática, muito eficiente para vários cenários. Seu cliente, ele não precisa conseguir filtrar por qualquer campo comum da sua collection barra tabela. Mas caso ele precise, também existem estratégias para tal. Mas vamos, vamos tentar entender que modelando corretamente você não precisa necessariamente disso. Toda e qualquer busca deve ser feita em cima de índices, sejam ah, índices é, padrões, né, aqueles que são do, do MongoDB ou do MongoT. É, e você tem que ter, em geral, de 4 a 6 índices na sua tabela é o tamanho recomendado. É, acima disso, você pode ter? Obviamente que você pode. Mas você deve? Não sei. Pensamos juntos depois. Mas esse é o recomendado ideal. né? Eu já peguei vários cenários em que fala: meu, meu, meu banco talento, tá lento. Eu vou ver, tem literalmente 50 índices na, na collection. Aí ah, tu não me ajuda, né, amigo? Então, é, tenta ser um pouco econômico ali, filtrar o, né, o fluxo do teu usuário que funciona. É, nenhum banco de dados funciona bem com tanto índice. É bom dizer isso também. A MongoDB ela deve ter um docu o documento da MongoDB, né, o documento dela, ela deve ter no máximo 16 MB de tamanho. Se você estiver se aproximando minimamente disso, algo está errado, ou é um cenário muito específico, mas tenta evitar. E o Pipeline Aggregation deve consumir no máximo 100 MB de memória RAM. Pipeline Aggregation ele seria o equivalente a view, procedure, function né, é o Aggregation Framework. É, não é um crime você usar o disco durante o, o processamento do pipeline aggregation, mas se você está usando muito a todo momento, você precisa entender o motivo e tentar evitar isso através de técnicas de modelagem, de é, ajuste em alguma parte ali do, da, da experiência do seu usuário. E a gente vai entender como que isso impacta na né, experiência do usuário, na modelagem, no ciclo. E o tamanho do documento, isso aqui é uma informação bem nova que eu peguei de, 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 um, de um cara bem, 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 bem mais atualizado que eu com o Mongo, assim, ele está um pouco mais na, na, bebendo de água na fonte, estou tentando me aproximar da fonte, mas é um caminho ali, né? E ele trouxe a informação meio nova aqui para mim, que o tamanho ideal de um documento no do MongoDB é de 28 a 32 kilobytes. Você pode ter mais, absolutamente, mas se você está falando sobre o fino da performance, o fino do... De, de modelagem não relacional, com o MongoDB, a gente está falando de 28 a 32 kilobytes. Né, então, qual que é o caso de uso aqui? A aplicação nossa de venda de produtos, que basicamente é uma oscilação bizarra de períodos e vendas. Então eu estou dizendo que você pode ter um período que você está vendendo muito pouquinho, usando nada do seu servidor, nada do, do, do seu processo de, de acompanhamento de vendas do cliente, né, das dashes de lançamentos e tudo afim. Mas, de repente, você começa a fazer um lançamento muito grande, pode ser múltiplo cliente fazendo o lançamento, então o volume, a carga de, de, de dados vai, vai, vai mudar muito. Então, a gente precisava aguentar isso. Muitos tipos de formas de pagamento. Então, quando eu falo muitos tipos de formas de pagamento, eu falo que realmente o pessoal de produto é bem criativo para forma de pagamento. Então, você tem os padrões, né? boleto, PIX, cartão de crédito, dois cartões, parcelamento no boleto, parcelamento no PIX. Assinatura, assinatura no boleto, assinatura no Pix enfim, assinatura com o é, é uma loucura, coisa linda. E muitos tipos e subtipos de vendas, que daí você vai ter afiliado, coprodutor, afiliado e coprodutor numa, numa mesma venda, enfim, então você acaba tendo um nível de complexidade altíssimo aí, né? O né, pessoal que está mais acostumado com o já está começando a fervilhar a cabeça como que, que faz esse, essa modelagem, né? Então é bem isso ali. E a necessidade de entender as regras de negócio era importante. Rapaz, era um trabalho, eu confesso que até para mim, a hora que eu ia pegar para extrair alguma coisa, eu suava muito e chamava ajuda, porque no final não dava conta. É, tinha alguns poucos devs que dominavam as regras de negócio. Regras duplicadas, né? porque tem a regra da aplicação, na hora que você vai construir uma dash, na hora que você vai construir uma extração de dados, algum relatório, alguma coisa do tipo, você tinha que aplicar todas as regras igualmente. O que, que acontece? O time de CS vai lá tentar fazer a extração por si só, porque a gente trabalha com. É, a gente está fomentando a cultura data-driven lá na Hero Spark, então a, as pessoas vão tentar extrair os seus números por conta própria e aí vira uma confusão, né? Fala assim: ah, mas eu extraí tal número, extraí tal número, né? E cada área, cada celebra cada extrai o teu, e aí era bem complicado saber todas as regras e saber cruzar tudo. Então isso era um, um, uma dor de cabeça bem grande para a gente e direto, né, fazer revisões de regra porque o cliente às vezes pede um esclarecimento e você precisa ter tudo na mão e também era bem complexo. Então, tendo em vista isso, a gente começou a repensar e entender que estava na hora de mudar um pouco e mudamos bastante. Então, quando a gente vai para MongoDB, a gente tem uma outra metodologia de trabalho. A gente vai falar sobre carga de trabalho, relacionamentos e padrões e aí você atinge o esquema MongoDB. Então isso nos traz também a um outro fato que MongoDB não é schemeless, né? Não, você não tem uma falta de modelagem dele, né? Uma falta de padrão na modelagem do documento. Na verdade, você tem um documento flexível, mas ele precisa sim ter padrões para que você possa extrair o máximo de performance. No relacional, você primeiro faz uma modelagem de dados usando aquelas cinco regras, né? Geralmente você não passa da terceira, mas Deus te ajude se você precisar passar da terceira. É, então você valida a carga de trabalho. Eu percebi que eu fiz a, os bullet points errados, um e um, enfim, ficou uma bagunça, mas era para ser um e dois. Desculpa. Então você primeiro faz a modelagem, depois você avalia a carga de trabalho, que basicamente é a experiência do usuário, aquilo que você precisa chegar do outro lado. Quando você vai para o não relacional, muda completamente, cara. Porque você precisa primeiro avaliar a carga de trabalho, primeiro avaliar o que, que seu cliente vai precisar consumir, como ele vai consumir aquele dado, como a aplicação, o relatório vai consumir aquilo, para depois você vai pensar em modelar. Então veja bem que aqui a gente está falando de algo que não apenas você ir lá escrever uma classe de dados no seu, na sua aplicação MVC e sair fazendo migration e. E rodando, e seja o que Deus quiser, você está falando sobre pensar sobre aquilo um pouco melhor. Isso é bem importante na hora de você obter resultados diferenciados. Então, a gente voltando aqui na metodologia, na carga de trabalho você vai dimensionar os dados, que é basicamente quanto cada documento da MongoDB aproximadamente teria, quantificar as operações, que é basicamente quantas leituras, quanta escrita, o que é mais crítico, é, quais pontos são mais críticos e qualificar as operações, relacionamentos, identificar, quantificar e referenciar ou embarcar. Que a gente também vai falar isso daqui a pouco, um pouquinho mais sobre isso. E os padrões, identificar o padrão de acesso e aplicar ele, né, Para justamente você não cair no cenário de que você tem índice para tudo quanto é coluna, tudo quanto é jeito e geralmente você não precisa, é, salvo casos é, raro, raros casos. Então aqui, alguém já leu esse livro? Clássico, Design Patterns. Meus pesos, faltou o que fazer, estou brincando. Mas é bom esse livro, assim, para quem não leu muito aí, que não está chegando mais agora no mundo. Desenvolvimento de Software é um livro bem importante, não para você sair aplicando design patterns de tudo que você vê na sua vida, mas para quando você ver um, você conseguir identificá-lo. Né? Ou saber evitá-lo também é bem importante. Então, basicamente, um, um padrão de projeto é uma solução de implementação generalista para um problema específico. Né? Então, alguns padrões né, bem conhecidos aí são Factories, Facade e Observer. É, isso aqui é uma tabelinha que a MongoDB usa para classificar o tipo de, de, de sistema que você vai trabalhar e quais são os design patterns que você vai usar então a gente vai ver ali quais são os principais mais aplicados de acordo com o seu caso ali então você vai ver que tem alguns ali que tipo polymorphic, né? é, tem três quatro padrões schema versioning, sempre você deve usar computed, quase sempre então isso é legal ele vai te ajudar a entender em que momento que você deve ou não usar e vai te ajudar de guia então vamos falar aqui do computed. O computed ele é basicamente sobre você armazenar um valor é, já, resolvi, é, já sumarizado. Por exemplo, é, quantidade de comentários num artigo. Por exemplo, você fez um post lá no seu LinkedIn. É, você acha que eles fazem aquela contagem de quantos comentários, de quantas curtidas na hora que você clica? Não, aquilo já está armazenado. Então, isso é um computed, né? um use case de computed. É, então, esse é bem importante. Extended Reference né? que é quando você simplesmente pega a parte de um objeto que você usa e embeda ele junto. Como, por exemplo, a pessoa que fez aquele comentário no artigo, né? naquela postagem. Então, ele já carrega o comentário da pessoa ali, o ID, para referenciar no hiperlink, o nome ou, né? de repente, o comentário dele. E aí se a pessoa clica no link do, no, perfil, no link do perfil da pessoa, no nome ali, ele vai estender para todo o resto das informações da People ali. Então isso é, é bem legal. Isso aí seria uma extended reference, isso é o design pattern. E o subset, que ele é quase uma, uma extended, mas ele, ele pode ser um para um. Um para N também, ali no caso, por exemplo, os comentários. Quando o, uma rede social classifica os principais comentários e a hora que você clica ele já abre. Então perceba que a gente observar a carga de trabalho faz toda a diferença na modelagem. Então, qual que é a experiência que você quer fornecer para o seu usuário? A hora que ele abriu a rede social, que tiver lá os comentários, os artigos, etc., ele já carregue. Quantas curtidas, quantos comentários? Quais são as pessoas que fizeram comentários ali, quais são os comentários mais relevantes, etc. Né, quem fez a, ou quem foi a pessoa que fez a postagem. Então isso faz com que você não tenha que fazer várias leituras no seu banco de dados. Porque quando você trabalha no relacional, cada parte disso daí que você tem que toda hora ter que armazenar, é, ter que re revisar, puxar de novo para servir para o seu usuário, você nada mais vai ter que fazer do que fazer várias leituras no seu banco de dados. Você percebendo ou não, você estando ciente ou não, isso vai acontecer no banco de dados relacional. Quando você vai para uma parte não relacional, você percebe que você consegue adotar, abordar essa experiência de uma maneira um pouco diferente, talvez mais é, eficiente e nesse sentido de que você faz exatamente uma leitura e já obtém todo o dado na mão. Claro que existem trade-offs, existem cuidados que tem que se tomar, mas eu estou dando um, um exemplo de onde que o não relacional ele ele cabe bem. E o schema versioning, esse aqui é o mais curioso para mim. é quem é aqui gosta de fazer deploy na sexta-feira à tarde? Tem é alguém que gosta aqui, não tem não? Para. Sempre tem um que gosta, mas que não levanta o braço. Então, o schema versioning, ele vem para resolver tua vida no sentido de que sabe quando você faz manda uma tabela para produção aí às vezes não dá nem um dia e vem lá uma, uma, uma sugestão você fala hum, vou ter que alterar a tabela e às vezes é uma mudança tão abrupta que você fala ai minha nossa senhora do banco de dados que me ajude né porque você vai ter que aplicar uma migration aqui torcer para dar certo para você mover os dados com sucesso sem nenhum problema e Pissar sua aplicação, ter poucos minutos de downtime no meio desse processo para não haver confusão, porque você precisa parar o processo de escrita, fazer né, toda a sua mudança para depois seguir adiante, quando for cargas mais pesadas. Com o esquema version, isso evita. Né, se você começa com uma modelagem ali, você pode nem ter aplicado nenhuma versão, nem, nem ter o campo Schema Version no seu documento. Mas fala, hum, vou precisar ter um jeito diferente aqui de tratar. Você pode simplesmente Trabalhar o teu código para ele conseguir trabalhar com as duas versões, a inexistente até o momento, né? Que você não classificou, mas seria uma V0, e a tua V1, que é a partir do momento quando você classifica ela. Então você consegue mandar a sua aplicação para produção com o um código lidando com as duas, e aí você pode fazer estratégias. É, ou você faz uma rodada depois e muda todo mundo, ou a cada escrita naquele documento ele muda para a versão 1. Isso vai fazer com que você gradualmente faça a virada de chave, sem necessitar se preocupar com rodar uma migration e torcer para tudo dar certo. Então, isso aqui é bem legal e sempre aplicável aí. Isso aqui é um motivo de muita alegria e, e, e muita eficiência no desenvolvimento de software, né? para você não ter que ficar quebrando cabeça com escrita de migration e afins. Então, basicamente, antes a gente tinha literalmente esse esquema de MER Modelo tá de Entidade Relacional. Fazia tempo que eu não via isso. Inclusive, eu pedi para a minha liderança do projeto desenhar isso, porque eu, não, eu não, não sou capaz de descrever essa relação. É assim que a gente guarda os dados de uma maneira original. Minha nossa senhora, já pensou? Quem aqui se voluntaria fazer um select aqui para tirar a regra de negócio? Tem que ter culhões. E no final fica assim: coloquei algumas tarjas. É objeto de teste, né? Mas vai saber. Melhor não expor nada. É, é melhor então vamos evitar, mas ele basicamente fica assim um documento apenas você sabe quem que é o participante, quem que é o comprador participante no caso é afiliado com o produtor né o dono do produto e às vezes quando você vai produzir um, né, vou produzir um conteúdo aqui em, em parceria com o Mateus aqui meu amigo vamos vender um curso a gente vai fazer junto então a gente define quantos por vai para cada um é fazer ah, vou fazer um processo de afiliados aqui para vocês divulgarem meu curso, e cada um vai ganhar um pedacinho. Então entra aqui nesses participantes, então cada um vai ter o seu documentinho com o, a, a sua, o seu pedacinho da venda. Então tem o comprador, né? então todos os detalhes de quem comprou, o carrinho, os produtos, as transações que estão envolvidas. Lembre-se que a gente trabalha com dois cartões, também assinatura, então isso envolve n transações. Então, isso vai estar tudo guardado, tudo sumarizado, tudo bem bonitinho. Na hora que eu precisar extrair a regra de negócio, ninguém precisa saber a regra de negócio. É só olhar o documento, é só olhar a venda e está tudo certo. É um filtro simples, você chega no resultado. É, abrindo um pouquinho mais aqui, explodindo um pouquinho aqui mais o modelo, você vai ter transações, todas as tentativas, informações gerais, todos que foram pagos, refunded, chargebacks. isso aqui é o terror dos vendedores, quando. A pessoa compra, se arrepende, liga lá pedindo direto na operadora, então tentem negociar com o seu vendedor primeiro antes de fazer isso, pelo amor de Deus. Ele fica desesperado. Oi? Ou é fraude, né? E fraude não tem jeito. Fraude é uma coisa que a gente trabalha muito forte lá na Hero também, de análise e identificação de fraude, então é, aguardando pagamento e tal, então isso tem tudo na mão, muito fácil de consumir. É, detalhes do comprador, tá tudo aqui. E com isso, você tem uma visão clara sobre as vendas e carrinhos, facilidade para entregar e consumir os dados, grande flexibilidade para evolução, simplificar aggregation pipelines para análises ricas. Isso aqui é maravilhoso. Você faz literalmente um select simples e vida que segue. E aí você se pergunta: tá, ah, Leonardo? Meu Deus, um caminhão de informações aqui em 30 minutos, do nada que eu nem esperava. Não tem problema. Dá uma olhada no MongoDB University, for free, para a comunidade mesmo. É, deem uma olhada lá, tem muitos cursos Muita coisa útil para vocês aprenderem E evoluírem no consumo da, é, Do banco de dados do MongoDB é, Cara, lá tem Literalmente conteúdo para tudo assim Que vocês imaginarem relacionado ao MongoDB É muito legal, uma bela fonte de consumo Para a comunidade Ah, Leonardo, mas eu quero Entender um pouquinho mais, quero conversar contigo Que não tá, tem alguns buracos aí na comunicação Não tem problema, fala comigo A gente conversa né, No meu LinkedIn é, o Mug WhatsApp, né, que é o MongoDB User Group. Né, a gente tem várias lideranças de... Isso é, é, um, é uma iniciativa da comunidade para a comunidade. Então, quem desejar participar de um mug, tem aqui em São Paulo, tem no Rio de Janeiro, tem em Santa Catarina lá, que é o Lidero. Temos algumas acontecendo. E tem o mug de Santa Catarina, que é o específico ali na comunidade. Então, vocês têm diversos canais para começarem a se interar e aprender e... É, saber aonde que vai ter evento para tratar sobre os temas e tem dos mais diversos temas então é, é bem legal é, no WhatsApp inclusive tem vários canais com diferentes assuntos para vocês trabalharem e vocês vão perceber que trabalhar com MongoDB você evitar você tem formas de evitar muito ETL, muito trabalho manual e acelerar a, a tua vida e pensar no negócio focar no negócio então é isso